Meus queridos, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Esse aqui é um vídeo diferente, não é mesmo? Hoje vai ser a primeira vez dessa princesa que jogar Rainbow Six. Vai ser a primeira vez dela, vambora gravar essa reação maravilhosa, não é mesmo? Ó, vou puxar modo cenário, tá? A gente vai puxar cenário. É cenários? É cenário. A gente vai puxar cenários pra ela, que né? É a primeira vez, né? Então não rola jogar multiplayer. Eu tenho que ir pra onde? Não sei. Eu esqueci que eu virar com a mão. Tá, vocês estão se perguntando como é que ela já sabe andar. Eu ensinei ela a andar já, tá? Então, né? E eu joguei o primeiro mapa com ela um pouquinho, só pra gente ver. Você tem que virar o mouse, pô. Ela não aprendeu ainda. É muito difícil andar, cara. Aperta isso aqui, ó, que ele corre, ó. Tem que apertar os dois, o W. Ah, e aqui. Porra. O meu dedo nem alcança. É o W. É porque faz isso aqui, ali, ó. Ali, apareceu um negócio ali, ó. Puta que pariu, vai não. Aí, galera. Tem que virar o mouse, pô. Porque ele parou. Porque você parou de apertar, né, porra? Vem aqui, ó. Quebra essa porta. Tu quebra essa porta com V. Aperta. Pera, V. Que eu tenho que chegar na porta primeiro, caralho. V, V, é. V. Cuidado, ela vai tirar em tu, cuidado. Vai, clica mais uma vez. Mas aí, vai, pera. Vai, vai, vai. Pera. Mais um, sai. Ah, meu Deus. Um. Pera, pera. É V. V. Você errou. Tem que acertar a madeira, pô. Mira na madeira, caralho. Boa. Tá. Tem um cara na direita, tem um cara na direita. Ai, meu Deus. Mira pra direita. Ai, meu Deus. Olha lá ele lá, mira. Pura. Vai. Ai, meu Deus. Tá vindo. Pera. Ai, vai, cara. Ah. Meu Deus, matou um. Carrega. Meu Deus. Aperta R. Como é que eu joguei isso? Mira pra direita. Pera. Deu um headshot no cara, beleza. Ela tá lá no fundo. Aonde, aonde? Lá no fundo, tá lá no fundo, pera, na esquerda. Pera. Vira pra esquerda, vai pra cima, olha o cara lá, ó. Meu Deus, olha pro cara. Eu não entendi aonde eu tenho que olhar. É nesse buraco aqui? É nesse buraco aqui. Olha o cara lá. Ixi, coronavírus! É porque eu fico nervosa. Eu tô com calor. A gente tá de quarentena, a gente tá um tédio, a gente tem que inventar coisas, né? Olha lá o cara lá, ó. Beleza, matou o cara, mano. Atrás! Não vai tirar por trás, não! Tô putaça agora, peraí. Vai. Vai, vai correr abaixada. Ela vai correr abaixada, vai, galera. Aí, matou. Um headshot ainda, um tiro na cabeça. Mano. Puta que pariu. Tudo uma estratégia. Ó, oh, já sabe, ó, já sabe estrepar. Tem um cuzão subindo aqui, ó. Ah, tomar no seu... Segundo andar! O povo tá gritando aqui, ó. Segundo andar! Cadê? Ah! Olha como é que vai virar, galera. Olha essa minha estratégia, moleque. Tomar no cu! Vai tomar no cu! Nunca mais essa porra vai acontecer, mano. Ela deu uma pedrada na cara do maluco, mano. Tremendo, ó. Não tem psicológico pra jogar essas porra. Vai. Sobe na escada. Olha pra cima! Ela virou na cabeça, mano. Sobe na escada. Olha pra cima! Ela virou na cabeça, mano. Ela virou a porra na cabeça, velho. Guys, a Ashe tá mancando nesse momento, tá bom? Eita, eita, cadê? Cadê? Onde que tá? Tá em cima. É atrás de você! É atrás de você, deitado! Aperta R. Você quer fazer um negócio? Eu ando e você atira? Tá, vai. Pode ser? Vira pra direita pra ver. Não tem ninguém. Pra esquerda agora, vai. Olha lá. Vira e atira. Vai, vai, vai. Aê, cara. Puta que pariu. Agora, agora anda, gente. Agora vai. Olha pra trás. Olha pra trás. Agora... Vai mirando, vai mirando. Cuidado. Aí, ó. Vai de bola, vai de bola. Ó. Boa, caralho. Ai, oh, mano, eu tô virando mal, pô. Aqui pra direita, pra direita, pra direita. O objetivo tá aqui embaixo, eu acho. Ah, tá naquela porta. Ó, faz o seguinte. Atira nisso aí, vai. Alguém gritou. Sim. Vai, vambora. Vai, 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 vai. Eu quero ver esse headshot. Ó, tem um cara. Tem só a cabecinha dele ali, ó. Filha da puta. Vai, bom. Aí. É que eu tô na posição muito pra caralho aqui. Deixa eu... Ai, bom, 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 bom. Ai. Peraí, peraí.
Nossa, mais um tiro tu morre, mano. Porra, cara! Quem tá gritando? Ele tá, nossa, só foi por pouco. Foi o quê? Ah, onde? Bom, você tem que ir devagar pra ouvir ele. Ai, meu Deus do céu. Eu não tenho coordenação motora. A gente tem que proteger, tá? Esse refém aí é nosso amigo. É um recruta, cara. Caralho, é um recruta, mano. Pô, não sabia. Vai, controla tudo agora. A gente não vai precisar andar muito, não. É só você ficar nessa área aí. Vai chegar uns caras querendo matar o refém e você tem que matar eles. Eu tô direito? Você tá direito? Que coisa? Eu tô de fone, mas eu tô ouvindo. Você tá ouvindo? Eu peidei aqui. Vai vir uns caras aí, tá? Fica esperto com eles. Nossa senhora, pera aí, não tem como não. Tem que proteger o refém. Mas tá fedendo muito. Tem que proteger o refém, porra. Nossa senhora, que fedor, mano. Esse cara tem um cu podre. Surreal, caralho. Coisa. Cadê horrível. Os caras que não vêm? Olha lá, o cara. Vai pra cima. Alguém fez... Eita. Calma, não tem ninguém ainda. Tá sim, tá atacando com massa. Vai. Recarrega. Ei. Vai, cuzão, tem gente vindo. Direita. Tá pra direita. Tá pra direita, o barulho que fez aí. Eles vão matar o refém, mano. Oh, meu Deus, eu não consigo. Como é que eu volto? Ele matou o refém, cara. Reanima o refém, como vai. Como é que eu vou? Reanima o refém. Como é que eu reanimo? Aperta F. Olha pra ele, aperta F. F. Segura. Coitado do menino. Ai, mano, nossa, fedendo muito. Pega o bom ar. Por que eu tô tortinha? Acho que eu tomei um tiro. Aperta R aqui, ó. Obrigada. E aperta R pra recarregar. Mas aí é a 12 ainda. Os caras tão atirando tudo aqui, você me deixou. Dá mó seguradão essa porra. Matou ele. Dá mó coisão. Ah! Sai daí, ah! 12, menina. Isso não mata aqui longe. Meu Deus. Ah! Vai pra cima, aperta o W, vai. Meu Deus, tira essa arma, eu não sei. Vai pra cima dele. Vai pra direita. Olha aí, vai, a gama pra esquerda, vai. Eu tô controlando, guys, vai. Aí, matou o refém, vai. Fura ele. Boa. Vai pra direita. Cadê esse filho da puta? Vai. Reanima o refém. Aqui, ó. Aperta F. Mas tu só morre, hein? Também não serve pra porra nenhuma. Resta só dois, mano. Só mais dois. Vai morrer! Eu tenho que fazer o quê? Ficar aqui tomando conta desse filho da puta. É, você tem que... Não, você tem que atirar na cabeça dele. Desse aqui? Aham. Não, amor, tá escrito defender. Eu não tenho que atirar na cabeça dele. Você me deixou sozinha com esse zombie aqui! Inimigos estão vendo o refém. Só no toquinho, galera! Segura, treto! Aliados neutralizados. Vai de cara, mira, assim? Mira pra parede aqui. Solta, mas... solta a mira. Eles vão quebrar, mano. Ah, vai reforçar. Mas você não me ensinou esse negócio de reforçar, não? É pra quê? Eu quero ver tu morrendo, pô. Sabe que eu não enxergo, mora né? Mora pra direita aqui. Vai pra esquerda agora. Não, mira pra esquerda. Aí, dali. Aí, caralho. Boa, já foi dois, porra. Já foi três, caralho. Já carrega o trem aqui, ó. Já mira pra esquerda. Vai mirado. Tô ouvindo passos. Tá ouvindo? Tá, na esquerda. Pra esquerda. Por aí. Pra esquerda. Vai pra esquerda. A ameaça foi eliminada. Tem alguém vindo, ó. Tô ouvindo passa. Calma. Área. Inimigos se reagrupando. Vamos ficar perto do refém, senão eles vão matar o refém. Passo. Tá vindo de algum lugar. Então vai mirando aí.
Ah, tá começando outro round, porra. Burrice. Ah, é o seu caso. Eis aí. Cusão do caralho. Olha pra trás. À direita. Acho que é. Eu tô de drone! Cadê o Dronaldinho? Oh, para! Ali, galera, ali! Ali o drone! Olha o Dronaldinho vindo! Olha lá! Mano, ela guiando o drone pra cabeça é a melhor, velho. Por onde que eu vou? Você tem que ir pra cá, ó. Aqui em cima. Mas eu tenho que descer aqui? Não, pra esquerda. Pra esquerda. Ela deu uma volta no mapa. Ela não sabe o que é esquerda. Não. Não morre por quê? Porque você tá tirando o banco. Porra. Tá apitando agora, amor. O que que tá apitando? É que você passou no alarme. Não fica nem nada, não. É pra trás. Olha o cara ali, ó. Aonde? E que mira? Eu não sei mirar. Ainda volta em combate. Eita porra, fiquei de cabeça pra baixo. Como é que eu desviro? É o C. Beleza. Carregava. Que foi? Olá, Marilene. Tem que defender, vai vir um monte de cara agora. Vai pra frente. Pra baixo! Pera! Acabou!